Curioso. Chamaste? Sim, chamei de volver. Fica comigo neste momento glorioso. O quê? Fica comigo neste momento glorioso. Já vais abrir o pé? Yeah. Acho que olha aí, mano. Desceu tudo a nível. Isso é pipa. Bora. Walkout. Tá bem, bora. Grego. Mitroglou. Oh meu Deus, chamo Mitroglou. Que merda. Mitro.